Preserve o seu website. Comentários aos slides do Dia Mundial da Preservação Digital 2023, do evento Preservação Digital na Justiça, evento organizado pelo Instituto de Gestão Financeira e Equipamentos da Justiça, pela Secretaria-Geral do Ministério da Justiça, em colaboração com a ABAD. Espero que seja útil para a preservação dos vossos sítios web institucionais. O meu nome é Ricardo Basílio, sou curador digital do arquivo.pt. A minha apresentação tem três partes. A primeira, mostrando a importância de todas as entidades terem um inventário dos seus websites, também dos seus canais de redes sociais, se os tiverem, e até um registro das publicações que são feitas sobre a sua entidade em outros websites na internet. Um inventário para saber que efeito desses conteúdos estão a ser preservados ou não. Em segundo lugar, vou apresentar um conjunto de serviços a que o arquivo.pt já disponibiliza para todas as entidades públicas e que lhes permite efetivamente uma boa preservação dos seus websites. O arquivo.pt surge aqui como uma infraestrutura de preservação da web complexa e que as entidades públicas podem utilizar e podem aproveitar esta oportunidade para criar sinergias para, em conjunto, termos para a administração pública e para todas as áreas da governação uma boa memória institucional. E, finalmente, em terceiro lugar, uma pequena demonstração de como no vosso computador, no vosso posto de trabalho, podem efetuar gravações de páginas importantes ou até de websites inteiros, se for mesmo necessário, com alta qualidade e, sobretudo, num formato normalizado, que é compatível com o arquivo.pt, podendo, nesse caso, ser integrado quer nos vossos arquivos locais ou repositórios institucionais, quer integrado no arquivo.pt, sendo conteúdos públicos, enviando para o arquivo.pt uma cópia dessas gravações. Espero que gostem desta apresentação e que aproveitem a todos. O arquivo.pt é um serviço criado em 2007 que tem conteúdos da web portuguesa desde que esta começou na década de 90. Presentemente, o arquivo.pt é operado pela Fundação para a Ciência e a Tecnologia, Instituto Público, e cumpre a sua missão, que está determinada ou mencionada no Decreto-Lei número 55/2013, nestes termos: promover a preservação de conteúdos disponíveis na Internet Nacional, garantindo a disponibilização deste à comunidade científica e ao público em geral, sendo um serviço da Fundação para a Ciência e a Tecnologia, é focado na preservação dos resultados da investigação científica. No entanto, a sua estrutura está preparada e assim deve ser entendida como uma estrutura de preservação de todos os websites do interesse nacional, portanto, de todas as áreas governativas de que podem tirar proveito. Está acessível na web, não sei se já experimentaram navegar e pesquisar informação do passado em arquivo.pt e também quero dizer que são bem-vindos todos às nossas instalações físicas na Avenida do Brasil, em Lisboa, para conhecerem o espaço, que é muito bonito, para conhecerem o nosso data center, nós podemos mostrar-vos isso. Podemos também, em conjunto, preparar formações, quer nessas instalações, quer se solicitarem, indo às vossas às próprias instalações, apresentar essa formação a um grupo considerável de pessoas, para que assim possam também desenvolver os vossos próprios processos de preservação dos conteúdos da web. O problema da preservação da web é a urgência. Todos os anos, uma grande parte dos conteúdos que estão publicados na web desaparecem. Podemos fixar-nos neste número, que é o número aproximado. De facto, quando precisamos de uma página específica onde estava determinada informação, o que acontece é que, por vezes, essa página
Já não existe, é assim a resposta que temos. Ou seja, a preservação digital, a bem dizer, era para ontem. Significa que está na hora de colocarmos as mãos nesta questão e encontrarmos soluções para a preservação dos nossos conteúdos web. E porquê? Vou partilhar convosco este slide. É um slide que tem uma referência, uma citação da Daniela Majorca, historiadora. Ela já trabalhou no arquivo.pt e atualmente está a trabalhar nesta área. Foi aqui também nesta área que fez o seu estudo. E está a trabalhar nesta área, mas no Reino Unido. E aqui neste blog, convidado da Society of American Archivists, o que é que ela escreveu? Podem encontrar lá este texto interessante. Primeiro, a surpresa de uma historiadora que de repente tem este conteúdo imenso e novo, que é conteúdo preservado da web desde os anos 90 para cá, e que é matéria nova para a qual ainda falta desenvolver metodologias dentro da própria investigação histórica para incluir também estes conteúdos. E depois, o reconhecimento de que o historiador do futuro não vai poder desenvolver uma investigação completa sem ter em conta os conteúdos da web preservada. Ou seja, tem todo o interesse para a memória institucional e para a história de diversas áreas da governação, como a da justiça, que os conteúdos preservados na web sobre este assunto, nomeadamente pelas instituições mais importantes nesta área, sejam preservados. Um outro slide que trago aqui é um caso concreto de um projeto cujo resultado foi este site, duramateronline.org. É uma exposição de cérebros, portanto, na área de anatomia e de museologia em Portugal. O programa, o projeto acabou o financiamento e os responsáveis do projeto, muito bem, contactaram o arquivo para fazer uma gravação do site antes do site ser fechado. E assim foi. Foi em 2023, em julho, que foi feita esta gravação. Muito bem, uma boa prática que é recomendável também para os vossos sites quando os criam, ou quando, por alguma razão, eles vão deixar de existir ou vão ser mudados. Como veem, felizmente, graças a esta gravação, podemos navegar nos conteúdos, porque o arquivo grava o código do site e, portanto, permite reconstruir, de certa maneira, o site para vermos os conteúdos no seu contexto, com esta barra azul do arquivo, o contexto histórico, ou mesmo sem a barra, continua a ser um site arquivado. Veem lá no link, um longo link do arquivo da web. No entanto, neste projeto há um aspecto que eu quero chamar a atenção, sobretudo para as entidades públicas, que é o domínio duramateronline.org. O domínio, parte do projeto, deixou de ser pago. Muitas vezes o que acontece em muitos projetos. No entanto, é preciso ter atenção que quando um domínio deixa de ser pago, há estas empresas que compram domínios em lote, as chamadas link farms, para depois revenderem esses domínios e, enquanto revendem ou não revendem, muitas vezes esses domínios, ou porque têm um nome confiável, são aproveitados para spam ou para outros fins not safe for work, portanto, fins impróprios que não gostaríamos de ver associados ao nosso website. Portanto, sobretudo para as instituições públicas, tenham atenção aos vossos domínios. Criem-nos, mas procurem mantê-los sempre, dê-lhes sustentabilidade. Nunca abandonem o vosso domínio. Outros casos, trouxe este porque no evento onde estão arquivistas, também há pessoas que estiverem envolvidas neste evento, na Faculdade de Letras, em 2021, o evento internacional. Os sites de eventos são breves, o seu objetivo termina como termina o evento. Aqui está um exemplo, os responsáveis deste evento contactar um arquivo, nós fizemos uma gravação em 2022 e por isso conseguimos já estar mais descansados em relação a isto. O site deste evento vai ficar preservado
E durante a gravação deste evento, por iniciativa minha, eu, curador digital, também achei que era interessante gravar também o canal da rede social associado ao evento, que estava no Twitter, e na altura era possível gravá-lo de fora para dentro, portanto, sem fazer login. Hoje em dia já não é, e isto partilho aqui este slide e o seguinte para esta questão que é. As redes sociais, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter e agora o X, o ex-Twitter, são redes tendencialmente fechadas e, portanto, a sua gravação no contexto de um arquivo da web é muito difícil. No entanto, são conteúdos que podem e devem ser tidos em conta, nas vossas ideias de preservação digital. Se não é possível gravar no formato arquivo da web, então encontrem formas alternativas para que este conteúdo que levou tantas horas a produzir e que é interessantíssimo para esta organização não se perca. Tenham este conteúdo em formato aberto ou com uma cópia no website ou no vosso repositório, ou encontrem formas alternativas e complementares para a preservação de conteúdos sempre que não é possível estas serem reprodutivas. Num contexto de arquivo da web. Terminei esta introdução, que foi longa, porque sei que esta é uma gravação e, portanto, podem navegar mais para a frente ou para trás durante esta apresentação, conforme o aspecto que melhor vos interessar. Vou passar, portanto, à parte dos pontos de preservação que eu trouxe aqui. O primeiro, esta questão: conheço os websites da sua organização? Quantos são? Quais são? De facto, as organizações grandes, com muitos subdomínios, com muitos projetos, com muitas iniciativas, às vezes com grupos de trabalho diferentes, têm sites que a própria organização nem se dá conta que são tantos, apenas os do departamento de informática. Ora, o desafio é mesmo enfrentar este problema. E o que eu recomendo é que criem um inventário dos sites da vossa organização. Por exemplo, o website da Secretaria-Geral do Ministério da Justiça. Vamos ao século passado, 1999, a página mais antiga que eu encontrei da Secretaria-Geral do Ministério da Justiça, que não é um site, é uma página. Já há aqui alguma informação, já há o contexto em que esta página sincero, contexto organizacional e, portanto, isto é informação histórica interessante. Inventaria em todas estas páginas passadas da vossa instituição e deem a conhecer que ela existe, tenham-na em conta. Isto é informação muito interessante para a memória histórica e também para que quem está interessado na vossa instituição encontre informação, para as suas necessidades do dia a dia. Que nós não sabemos quais são, podem ser de investigação, ou simplesmente lembrar-se de quem era a pessoa responsável em determinada data, num determinado serviço. Reparam que aqui, em 2007, depois daquela primeira página, o site mudou, tem um subdomínio sg.mj.pt. Novamente, reparam como o arquivo guardou estas versões, estes aspectos que o site tinha, a informação que tinha em determinada data, no passado. Isto é o tipo de informação que uma estrutura como o arquivo.pt tem e que podem recuperar para as vossas organizações e ir lá buscar e apresentar da forma que melhor for conveniente. Esta informação pode ser apresentada em forma tabular, portanto, reparam às vezes que o site da Secretaria-Geral do Ministério da Justiça foi recolhido ao longo do tempo, neste domínio, de 2007 a 2017. Foram algumas, se calhar deviam ter sido mais, e é isto, quando nós queremos voltar atrás, às vezes poupamos nas gravações, mas não, devemos fazer quanto melhores forem as gravações, melhor, e isso às vezes é fazendo uma e outra vez, gravando uma e outra vez, para podermos ter uma representação mais completa do histórico do site. Reparem que em 2017 o site voltou a mudar outra vez, o link é diferente,
já está de novo integrado no portal da Justiça, desta vez justiça.gov, e numa diretoria está lá o site da Secretaria-Geral do Ministério da Justiça com informação própria para este setor, para este serviço. É de novo a mesma coisa. Reparem como aqui temos pormenores interessantes, como por exemplo a versão beta do site, que na altura, em 2017, o site ainda estava em testes e já tinha ali um link para o site anterior. Isto é uma ideia interessante, colocar sempre algo que ligue o presente ao passado. Experimentem navegar neste site, vão achar aspectos interessantes e inspiradores. Aqui um aspecto técnico que eu quero retirar deste slide, que é a estrutura habitual de um link preservado. Um link preservado normalmente é um link muito longo. Reparem, vamos lê-lo da direita para a esquerda. Reparem, a primeira coisa é o endereço do site http://justiça.gov, etc. Mas logo atrás tem uma data. Portanto, é um site datado. É uma versão do site datada. E a data está representada com 13 algarismos. Também está interessante olharem ali para o algarismo e brincarem um pouco, alterarem manualmente a data aí no vosso browser. E vão ver que só manipulando a data vamos saltando de uma data para outra. De facto, este site é um site datado, esta versão, de 2017. De 14 de dezembro, aí ano, mês, dia, horas, minutos, segundos. Isto para as redes sociais, os segundos podem ser importantes, porque de um segundo ao outro as coisas às vezes mudam. E logo atrás da data tem aquela palavra Wayback, que é o software que reproduz o website. É o leitor do ficheiro, que guarda a gravação do website. E o Wayback é a palavra genérica, outros serviços como o Internet Archive não usam logo a palavra Wayback quando vão lá buscar, mas é geralmente o software com que se denomina, esta capacidade de reprodução. E depois o serviço que está a disponibilizar esta versão preservada, que é o arquivo.pt. Portanto, olhando para este link longo, eu diria que é um dado técnico importante. Usem este link nas vossas listas. O site presente, a sua versão preservada, alguma página do passado que queriam mostrar e o link para essa página específica que querem mostrar. Portanto, até podem usar este link para divulgar conteúdos do passado e para criar novos links que levam os utilizadores a viajarem no tempo e a irem parar uma determinada data para verem uma determinada informação. A importância de um inventário dos websites. Realmente, depois de sabermos o que temos em mãos, é mais fácil tomar decisões sobre isso. E uma lista de websites é sempre útil numa instituição, para saber quais são os sites que teve no passado, aqueles que tem no presente. E é bom para o contexto de arquivo, para o contexto da comunicação, para divulgar esse património histórico e também para os informáticos. Não vá acontecer que haja sites perdidos lá no meio dos servidores e que eles desconhecem. Do ponto de vista da segurança, é muito importante. Eu encontrei aqui alguns. Há várias maneiras de obter a lista de websites. A primeira é pedirem essa lista ao vosso departamento de informática. Mas podem fazê-la imediatamente pesquisando no Google com aquele wildcard, com aquele asterisco, um pouco antes do vosso domínio, no caso dele ter muitos subdomínios, e vão ver que, mesmo à mão, vão ver vários subdomínios que estão na vossa organização. Mas também sites de eventos que a vossa instituição organizou, mesmo em domínios diferentes. Não se esqueçam também das redes sociais e daquilo que eu disse, que para algumas é preciso uma estratégia complementar, uma estratégia alternativa para guardar esses conteúdos. Vou dar-vos um exemplo,
dois exemplos de instituições que mostram os seus websites antigos de uma forma mais bonita, mais amigável, mais seletiva. Neste caso, a Library of Congress. Eles têm um programa de web archiving em que preservam os sites ligados ao governo norte-americano, ou, portanto, ao Congresso, mas depois, para mostrar esse material todo que têm, que em dia mais do que o arquivo.pt tem, em quantidade, em volume de dados, eles naturalmente não vão mostrar os milhares, escolhem pequenas coleções e apresentam-nos no seu catálogo, no seu repositório institucional, podemos dizer assim, mas reparem como isto já é, do ponto de vista da comunicação para a comunidade, como uma coleção pode ajudar muito a dar visibilidade aos vossos sites, quer os passados, quer os presentes. Outro exemplo é a Biblioteca Nacional da Austrália. Isto é o sistema de pesquisa que eles têm para diversos tipos de informação, que têm desde imagens, fotografias, sei lá, livros, material impresso, e também, no meio disso tudo, criaram uma nova categoria na sua base de dados, que são os websites. E os websites preservados. Reparam como eles personalizaram a sua base de dados para serem capazes de dar listas, para serem capazes de mostrar pequenos conjuntos de websites institucionais à comunidade e assim criar ligações à comunidade a partir de uma instituição, neste caso a Biblioteca Nacional da Austrália, no caso do Ministério da Justiça, seria o conjunto dos websites que fazem parte do Ministério da Justiça e que já têm uma longa história. Outros exemplos que nós temos aqui em Portugal, vou mostrar-vos estes dois. Um foi realizado com o arquivo.pt, eu estive também neste pequeno exemplo, que é a memória da FCSH na web, que no fundo é quais são os sites da FCSH, da faculdade. Fui fazer uma lista dos sites, identificá-los, depois descobrir que links é que havia para eles, para as suas versões históricas, fazer uma descrição desses websites e apresentá-los de uma forma visual, atrativa, penso eu, para a comunidade, para suscitar-lhes curiosidade, para descobrirem, no fundo, o património digital da Faculdade de Ciências Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa. Acho que é uma ideia interessante, neste caso, tem um site gratuito, mas nos vossos repositórios e com outra criatividade podem fazer muito mais. Outro exemplo é o Movitour, é o Museu Virtual do Turismo, da Escola de Turismo do Estoril, em que, usando a biblioteca digital de divulgação que ele já tem, o sistema, o seu catálogo, tentámos introduzir descrições de websites na área do turismo. Foram quase 400, em que, no fundo, existe um esquema para descrever livros, para descrever outros objetos, para descrever panfletos turísticos. E usando esse esquema, se eu quiser descrever um website, como é que eu faço? O que é que eu coloco no campo título? O que é que eu coloco no campo autor? O que é que eu coloco no campo da descrição? Isto é um trabalho humano, teve que ser humano, mas teve que haver ali uma adaptação às bases de dados. E aí faço um desafio a quem desenvolve bases de dados que crie também a possibilidade de as instituições poderem descrever websites e também um apelo às entidades que têm websites de colocarem no caderno de encargos, quando pedem o software, a possibilidade de poderem descrever websites, de poderem colocar links da web preservados, portanto links longos, que às vezes são um pouco estranhos para os sistemas que não estão habituados a estes longos links. Portanto, coloquem no caderno de encargos esta categoria nova que são os websites para, de facto, haver esta possibilidade de exporem os vossos websites, nas ferramentas que já utilizam nas vossas instituições. Concluindo esta primeira parte, eu diria, façam um inventário de todos os websites, de todos os websites da sua organização, atuais e do passado, inclua os canais que usa nas redes sociais, se os houver, né?
e obtenha uma lista de publicações em outros sites sobre a sua organização, porque isto também é património institucional, que os outros dizem de nós. Nesta segunda parte da minha apresentação, mostro-vos os serviços prontos a utilizar para preservar o seu website, que o arquivo.pt tem disponíveis para todas as entidades e também para os cidadãos. Nunca foi tão fácil preservar o seu website. No entanto, esta tarefa é permanentemente colaborativa. Partilho aqui um extrato de um mail que eu recebi há pouco tempo, com alguma graça de um departamento de informática que dizia: "Nós, aqui no departamento de informática, cuidamos dos sites vivos. Para tratar dos sites mortos, é melhor contactarem os nossos colegas do arquivo." Exatamente. De facto, dentro das organizações há especificidades e são sempre bem-vindas para a preservação de websites. A preservação de websites não é apenas coisa de informáticos, tem a ver também com o domínio do arquivo, com o trabalho do arquivista e também com o trabalho da comunicação e marketing, portanto, com a comunicação institucional. E é esta a ideia de fundo que me leva já a seguir a apresentar sete serviços, uns mais para os informáticos, mas outros para as pessoas da comunicação e para as pessoas do arquivo. Eu escolhi aqueles mais importantes e obtive sete, corresponde praticamente a um por dia da semana. E vou recapitulá-los aqui: sugerir endereços, gravar na hora uma página com o acesso paginal, completar a página, o memorial do arquivo, renascer para os websites, o arquivo 404 e a formação. Este conjunto de serviços torna fácil atualmente a ter uma preservação efetiva dos conteúdos que a sua entidade pública não é. Primeiro, sugerir endereços. O endereço deste serviço, para poderem aceder, a arquivo.pt/sugerir, e o que vão obter é um formulário. Nesse formulário, apenas têm que colocar o vosso e-mail para vos darmos feedback e o endereço das páginas que querem gravar. Pode ser o endereço de um site, pode ser o endereço de vários sites, de várias páginas, e pode ser o endereço de muitos endereços. E pode ser também uma lista de notícias sobre a vossa organização, uma espécie de web clipping do que se publica sobre a vossa organização. Recebemos essas vossas sugestões, colocamos a gravar. E ficam gravadas. Depois poderão ver, passado alguns meses, isto é um processo que leva algum tempo, não é imediato, o arquivo faz recolhas trimestrais, significa que quando enviam as vossas sugestões, as vossas sugestões vão ser incluídas na próxima recolha, que pode ser daqui a um mês ou daqui a dois. Para recolhas imediatas e gravações imediatas, é o serviço que eu vou dizer a seguir. Gravar na hora. Save Paginal. Este serviço é magnífico. O arquivo.pt criou porque foi um pedido praticamente da comunidade que precisava, em qualquer lugar, numa qualquer ocasião, ter a sua página gravada no arquivo, ter uma cópia. Por vezes, os web developers fazem uma versão do site, mas não querem perdê-la quando fizerem alterações. Ou mesmo quem edita conteúdo, fazem uma gravação na hora, fica logo gravada no arquivo.pt, não têm que instalar nada, e passados uns dias, 48 horas, muito provavelmente os conteúdos que gravaram ficarão já no arquivo.pt. Ser-vos já dado um link para poderem visualizar esse conteúdo gravado. Não têm que instalar nada, por isso também a interface é muito simples. Colocam ali o link a gravar, nesta demonstração que estou a mostrar-vos. Clicam,
querem gravar uma outra página, vão seguindo links e tudo aquilo em que clicarem, dando tempo para os conteúdos ficarem gravados, ficará no arquivo .pt. Portanto, grave na hora com o Save Page Now. Quero dar-vos uma dica quando usam o Save Page Now. Imaginem que têm que gravar 50 páginas no Save Page Now. Por exemplo, uma página com uma lista de notícias. Se forem seguindo o link, vão ter que andar para trás, para a frente, perder o contexto, perder-se no site, perder-se na navegação. Uma dica para nunca perderem o contexto: abrem o Save Page Now, colocam o link, por exemplo, dessa página que, por sua vez, tem imensos links. E daqui para a frente na gravação, clicam abrir nova tab, abrir nova tab, abrir nova tab, abrir novo separador. E assim ficam sempre na mesma página e vão abrindo novas tabs, portanto, novas gravações que vão ficando automaticamente gravadas no arquivo.pt. Completar a página. Completar a página é um serviço muito útil quando estamos a ver uma página e faltam elementos, falta uma imagem, ou falta, por exemplo, o estilo da página que dá as cores e a estrutura. Nas opções do lado direito superior, há o completar página, que leva o arquivo a tentar encontrar o conteúdo que falta, ou na web, caso exista, ou no Internet Archive, caso exista. Neste caso, este site tinha em falta uma imagem que foi encontrada. O arquivo gravou essa imagem, mostrou a página completa e integrou esse conteúdo no arquivo. Futuramente, este site vai ficar com muito melhor aspecto. Significa que, se nas vossas notícias. Significa que, se nas vossas instituições encontrarem páginas incompletas, podem correr o Completar Página. É uma aplicação muito simples, tem muita interação para o vosso lado, só têm que aguardar e no dia seguinte ver se realmente ficou completada. Se verificarem que tiveram alguns esforços de completar páginas que não deram resultado, contactem-nos porque pode haver alguma coisa aí no meio a resolver. Memorial do arquivo.pt. Este serviço é ótimo para as instituições que têm sites em fim de vida. Sites de um evento, por exemplo, que já acabou e não vai ser atualizado. Sites de projetos que já terminaram. Sites que foram totalmente remodelados até no endereço. Portanto, sites para desligar, sites para deitar fora. O que este serviço oferece é uma vida continuada, aos conteúdos do site e o domínio a continuar a aparecer nos motores de busca. Para isso, reparem neste link que eu proponho aqui, NATO Lisboa 2010, um grande evento que houve em Lisboa, ali na zona da Expo 98. O que é que o Memorial do Arquivo faz? Praticamente, mantém o domínio, instituição proprietário do site mantém o domínio e o arquivo mantém os conteúdos. A instituição dona do domínio redireciona o domínio para os conteúdos preservados no arquivo.pt. Que conteúdos? São os conteúdos que o site tem à data, que o site tem presentemente. Por isso, se querem colocar um sítio web em final de vida da vossa instituição no memorial, devem contactar o arquivo e pedir ao arquivo uma gravação de alta qualidade, ou seja, uma gravação o melhor possível ao site, tal como ele está nesta data. Porque, tendo esta versão dos conteúdos, depois, como eu disse anteriormente, bastará que o Departamento de Informática da instituição, sem qualquer custo, redirecione o domínio para a versão que está no arquivo. Os utilizadores, quando navegarem na internet, vão poder aceder a esta informação, sabendo que é uma informação histórica, portanto, devidamente contextualizados,
sabem que estão a aceder a uma versão histórica, mas vão ter a informação que procuravam. Não podemos esquecer que os utilizadores querem informação, eles não procuram o nosso site, eles querem a informação que está no nosso site. Se a informação que eles procuram estiver num website histórico, está cumprida a missão do memorial. Portanto, coloquem todos os vossos sites no memorial. Isto, para as entidades públicas, o arquivo está a abrir este serviço. O que eu sugiro é que coloquem um ou dois sites à experiência para perceberem o potencial deste serviço do memorial e depois coloquem muitos websites neste serviço. Eu dou-vos um exemplo de instituições que já fizeram isto. A Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa, a FCU, só em 2023 colocou sites antigos que eram para ser desligados por problemas de segurança, porque estes sites, não esqueçamos, sites antigos, sem serem mantidos, são uma fonte de problemas para quem gere os sistemas informáticos. Só neste ano eles colocaram 90 sites neste serviço, completamente pesquisáveis na web. E da Universidade de Coimbra, ainda há pouco tempo, agora no mês de outubro, colocámos 37 websites no serviço memorial. O SEGER, portanto, o Serviço de Gestão da Rede Informática do Governo, também tem uma colaboração com o Arquivo.pt e também já tem, não refiro aqui neste slide, mas já tem mais de 20 websites no serviço memorial. Esperamos muitos mais sites das entidades públicas. É para isso que o arquivo também pode contribuir com este serviço magnífico do Memorial do Arquivo.pt. Renascer para websites. Este é um serviço interessante que deriva do anterior, do Memorial. São aqueles sites que já estavam mesmo mortos. Portanto, aqueles sites que estavam em servidores guardados, um backup, mas estavam no servidor que já tinham sido desligados, mas que em particular tinham o seguinte: o domínio desses websites ainda continua em linha. Por exemplo, este é um caso de um website HMS Portugal, um projeto da Harvard Medical School. O site está desligado, o domínio está ativo e o domínio está a apontar para nada. Ou seja, um domínio está ativo e muito bem, para não ser mal utilizado pelos hackers, nem comprado para Link Farm. Está ativo, mas a apontar para nada. Então, neste caso, só bastaria que, em vez de apontar para nada, os responsáveis deste site pedissem ao arquivo.pt para apontar para uma versão preservada, para uma boa versão já existente no arquivo. E assim, em vez de terem um domínio ativo a apontar para nada, teriam um domínio ativo a apontar para conteúdos históricos, sem problemas de segurança, sem custos de energia nem outros custos de alojamento adicionais. Podem experimentar neste site este processo. Isto é o site sobre voto eletrónico, um projeto piloto realizado em 2004 em Portugal. Se forem a este website do voto eletrónico, reparem que ele estava já desligado há algum tempo, mas graças ao projeto Renascer, foi possível trazer de novo este site à vida e foi possível de novo nos motores de busca, no Google, noutros. Quem fizer uma pesquisa sobre o voto eletrónico, provavelmente, sem sequer saber do arquivo, vai com surpresa encontrar este site acessível. Há formas muito simples de dar aos nossos utilizadores conteúdos históricos. Por exemplo, o Centro de Filosofia das Ciências da Universidade de Lisboa usou esta estratégia, que foi colocar um botão no menu do site atual que simplesmente
aponta para a versão que está preservada no arquivo do seu site antigo, entre 2001 e 2018. Apenas um simples botão no menu, que o próprio editor do site, por vezes, pode criar. Arquivo 404. Um serviço excelente para as instituições. 404 é aquele número da página de erro quando um conteúdo não é encontrado. Os sites costumam dizer: não temos este conteúdo, esta página não existe. Este serviço permite que, no caso de esse conteúdo ter uma cópia histórica, uma cópia gravada no arquivo, gera automaticamente um link que o utilizador pode ou não clicar para ver a página que ele procurava e o conteúdo que ele procurava no arquivo.pt. Portanto, é um serviço completamente transparente. A vossa página de erro, aquela que diz aos utilizadores: esta página não existe, ups, e outras coisas, outras expressões, continua igual, e só no caso de essa página estar gravada no arquivo é que ele vai mostrar um pequeno link que pode ser personalizado pelos proprietários do website, pelo gestor do website, oferecendo um conteúdo adicional no caso de o utilizador querer ler esse conteúdo. Isto é muito bom e dá muito mérito ao vosso website. Porque se alguém vindo de um link qualquer de fora à procura de um conteúdo chegou ao vosso site porque queria encontrar aquela página, é porque esse conteúdo era muito útil para ele. E, portanto, se puderem dar esse conteúdo ao utilizador, é bom para a imagem da vossa instituição, é bom para o vosso site. Qual é o impacto disto no sistema e na parte informática do vosso site? Praticamente nenhum. Uma simples linha de código que o Departamento de Informática apenas deve colar na chamada página de erro 404. Cola lá no corpo do texto, há documentação sobre isso no arquivo. Investiguem e tentem explicar pelas vossas palavras, vendo exemplos que está aqui nesta documentação. Tentem explicar ao vosso departamento de informática como isto é simples de fazer e como isto é muito benéfico, para a vossa instituição. Formação. O arquivo, na sua missão, tem a palavra promoção, portanto, promover, mostrar como se faz, e é isto que nós fazemos na formação. Esta foi no Dia Mundial da Preservação Digital de 2019. Foi uma formação presencial antes da Covid. Foi lá na FCCN, portanto, na Avenida do Brasil, auditório cheio. Esperemos poder fazer futuras formações destas. Mas nas vossas instituições podem ser realizadas formações presenciais. Encontrem um bom grupo para podermos passar este conhecimento que nós temos e nós, com todo o gosto, iremos dar formação presencial. Temos formação também em linha. A formação está estruturada em quatro módulos, desde o uso do arquivo, que muita gente não conhece, mas também às práticas de bem publicar, porque vão chamar-vos a atenção, sobretudo no caderno de encargos dos websites, para aspectos que às vezes nos escapam do ponto de vista da preservação. Se olhamos para a produção de um site do ponto de vista da preservação, então vamos ver que algumas coisas não se deviam fazer, por mais bonitos que os sites queiram ficar e certas tecnologias não se devem usar. É um módulo muito interessante. Tem outro que é o das APIs. Isto tem muito potencial, o das APIs. Basicamente, significa que uma entidade externa, e não há qualquer barreira quanto a isso, pode construir sobre o arquivo.pt um serviço para a sua comunidade. Pode criar algo diferente, extraindo automaticamente
informação do arquivo.pt relativa à sua organização e dá-la à sua comunidade. Portanto, estas APIs também são interessantes. E o quarto módulo, arquivar a web, faça você mesmo, que praticamente é mostrar que até com um simples browser, com o meu computador, com uma pequena extensão, conseguimos fazer maravilhas na preservação da web. Conseguimos gravar as páginas verdadeiramente importantes para que não se percam no futuro. E ainda na formação temos uma novidade, que é um novo módulo para a cibersegurança apresentado pelo criador do arquivo.pt, que está lá desde o princípio, Daniel Gomes, que é um dos maiores especialistas nesta área do arquivo da web. Ele vai mostrar-vos como o arquivo da web é fundamental e pode salvar vidas. É fundamental para a salvaguarda da informação institucional, para a análise posterior dos ataques e para, como no caso do memorial, para salvaguardar as entidades de ataques, porque assim não têm que manter sites desatualizados e sites em fim de vida. Portanto, esta formação é interessante e é uma formação que eu recomendo para as equipas de informática, mas também para os decisores das diversas entidades. A terceira parte da minha apresentação, arquivar a web, faça você mesmo, é uma pequena demonstração de como os vossos computadores podem gravar conteúdos web num formato standard, num formato normalizado, compatível com os arquivos da web. O processo de gravação é muito simples e eu já apresentei isto muitas vezes, podem encontrar no site do arquivo. Gravamos, armazenamos e reproduzimos. Neste caso, quando se grava a web, nós estamos a percorrer as páginas. Se for automática, esta descoberta das páginas e dos links normalmente é um web crawler que faz. No nosso caso, como é manual, somos nós os crawlers. Vamos fazer crawling manual. Vamos seguir links manualmente e gravar. Depois, no meio aqui é importante que é o formato. O formato standard de gravação da web é o formato WARC, Web Archive, como as próprias letras indicam, formato WARC, que é compatível com os arquivos da web. E depois de termos esse ficheiro, como se fosse um PDF, não é? Como se fosse um zip, um formato. Usando um software próprio, nós conseguimos reproduzir esse conteúdo em qualquer altura. É assim que funciona o processo de arquivo da web. No arquivo.pt há um processamento do ficheiro WARC para pesquisarmos texto, para pesquisarmos imagens, para criarmos índices, não é? Há uma ferramenta que permite experimentar todo este processo e é por isso que eu vos estou a falar disto. Trata-se de uma extensão que instalam no vosso browser, no vosso navegador. Tem que ser o Google Chrome ou o Edge, semelhante, compatível com o Chrome ou o Edge. E vão descarregar essa extensão de um site que se chama webrecorder.net, que é um grupo, uma equipa que desenvolve software para preservação de websites. Nós conhecemos, nós colaboramos com eles. É um software de confiança. Podem experimentar e é gratuito. É mesmo arquivo da web para todos. Portanto, instalam esta extensão que se chama archiveweb.page no vosso navegador. E ao fazerem isto, muitas pessoas têm dificuldade em instalar uma extensão, instalam e na instalação aparece lá o ícone, lá no lado superior direito. Não se esqueçam de o tornar visível, colocando ali aquele alfinete. Se tiverem dificuldade, peçam a um colega para instalar a extensão archiveweb.page no vosso navegador e pronto. Quando clicam naquele sinalzinho da extensão, têm um ambiente pronto para gravar websites na mais alta qualidade e num formato normalizado. Vou mostrar agora como se grava uma página, mas depois podem extrapolar e gravar outras, clicando e voltando a clicar.
têm a vossa extensão, entram na extensão, clicando pela casinha para nunca, para não se perderem, criam uma pasta, que é a vossa pasta de gravações para determinado assunto, para determinada instituição. Podem criar várias. O botão de gravar é azul. Agora precisam do endereço da página que vão gravar. Neste caso, é a página da Faculdade de Letras, aquela que eu quero gravar. Coloquei lá o endereço e pronto. A partir do momento em que o conteúdo descarrega no meu browser, está a ser gravado e eu posso ver o andamento da gravação. Se eu for clicando, vou gravando novas coisas. Neste caso, fui só uma página. Acabei de gravar, volto à casinha e já tenho ali uma linha que permite ler, que permite ver se a página ficou bem gravada. Esta já é uma página do passado, a partir do momento em que a gravei. Quando eu me perder, clico lá em cima. E o melhor disto é que depois de eu gravar nesta extensão, eu posso obter o que gravei. Posso extrair um ficheiro, um conteúdo contido num ficheiro, que é no formato, se bem se recordam, no formato WARC. Posso obter esse ficheiro e começar a construir o meu arquivo da web local, que são ficheiros WARCs. Se eu olhar para dentro de um ARC tem informação interessante para um arquivista. Toda aquela informação de contexto, aqueles metadados, que diz quando foi gravada, com que browser, com que software, até um próprio identificador para pelo menos dar uma certa garantia que o ficheiro não foi corrompido. Reparam como o ficheiro que eu obtenho é um ficheiro que tem algumas valências muito apreciáveis em ambiente de arquivo. O que é que está dentro do ficheiro? Está o código do site, que por isso mesmo, todo aquele código HTML, CSS e JavaScript que depois me permite reproduzir os sites. Um parênteses para falar de um caso de colaboração excepcional que nós temos tido com o Arquivo Municipal de Sines. O Arquivo Municipal de Sines, a partir deste exemplo e deste software de gravação local, clique a clique, das páginas importantes da web, tem uma colaboração com o arquivo desde o princípio da pandemia. Eles começaram a dedicar algum tempo, não muito, a gravar localmente páginas de conteúdo local. Eles têm um acordo com a Rádio Sines, que publica notícias locais, e ao longo deste tempo eles periodicamente enviam-nos conjuntos de ficheiros WARC com conteúdos web que agora estão preservados. Guardar uma cópia para eles em Sines. E enviaram uma cópia que o arquivo integrou nas suas coleções. Porque a regra da preservação digital, melhor do que estar apenas num sítio, é melhor estar em dois. E, portanto, esta colaboração julgo que é exemplar e que os nossos colegas arquivistas terão algo a dizer sobre isto, o que é que aprenderam, também que dificuldades tiveram, mas é algo que podem experimentar no âmbito da vossa entidade. E ver como é que isto, que estas gravações manuais, incluindo da própria intranet e às vezes de coisas atrás de login que depois podem guardar na vossa instituição, como é que esta ferramenta fácil de usar, gratuita, que pode ser usada em qualquer computador, como é que isto pode ser interessante para criarem um arquivo da web local dos vossos conteúdos e como é que isso pode incluir, inclusive, criar colaboração com o arquivo. Estudem isto, quis deixar este exemplo, agradecendo aqui desde já, uma vez mais, tenho feito o empenho da equipa do Arquivo Municipal de Sines por esta iniciativa. Concluo esta apresentação recordando os pontos tratados. Faça um inventário e dê a conhecer os seus websites, os atuais e os históricos. Use colaborativamente os serviços do arquivo.pt. O arquivo está aberto a colaborações. Não precisam de formalidade, exceto em casos em que sejam necessários recursos excepcionais.
Grave no formato normalizado os conteúdos com o archiveweb.page. O Prémio Arquivo.pt é um prémio anual realizado desde 2018. A este prémio podem concorrer trabalhos de todas as áreas, em nome individual ou em grupo, criando aplicações que usem o arquivo, que demonstrem a sua utilidade pública e que sejam úteis à comunidade. Desafios: os prémios são atraentes, a visibilidade pública para quem concorre também é um aspecto interessante a considerar. Concorram e divulguem a potenciais interessados. Junte-se à comunidade do arquivo.pt, inscreva-se na nossa mailing list, arquivo.pt/inscrever. Muito obrigado e até já. Esperamos o vosso contacto.